A série Assassin's Creed está a comemorar 15 anos e é uma das mais lucrativas licenças da Ubisoft. Cada jogo é uma viagem impressionante a uma época histórica da humanidade, introduzindo localizações detalhadas, personagens que até podem ser figuras igualmente reais, ligando histórias relacionadas com a Guilda de Assassinos na sua guerra eterna contra os Templários. Ao longo dos anos, a Ubisoft explorou até o limite a série, introduzindo episódios anuais que fizeram a sua qualidade baixar, até que a editora decide dar algum tempo, voltar ao estirador e transformar os mais recentes capítulos em RPGs e mundos gigantes. Origins ditou essa mudança, seguindo Odyssey e Valhalla, explorando as mitologias do Egito, Grécia e Nórdica em jogos intensos, repletos de atividades e histórias, obrigando a investir quase uma centena de horas para os concluir. Mais uma vez, o mercado ficou saturado e a Ubisoft voltou ao estirador. Há vários projetos de Assassin's Creed em produção, desde experiências VR para mobile e, claro, os títulos principais. Valhalla foi um dos jogos de estreia das novas consolas, o que significa que há 3 anos que não é lançado o novo AAA. E o novo Mirage é uma prequela direta de Valhalla, focada em Bazin, personagem secundário do jogo dos Vikings, que serviu de mentor aos protagonistas. Vamos conhecer a sua vida, desde um ladrão de rua até a entrada para a Irmandade dos Hidden Ones, que precederam a Guilda dos Assassinos. A nova aventura tem lugar em Bagdad, durante o século IX, e o cenário do Médio Oriente, embora com quase 3 séculos antes das aventuras de Altair, faz bastante lembrar o primeiro jogo. É assumidamente um regresso às origens, uma aventura agora mais contida, num cenário menor que a última trilogia, descartando por completo a maioria dos elementos de gameplay destes jogos, incluindo a sua forte componente RPG. Outro aspecto a destacar é que a Ubisoft parece ter finalmente dado descanso a Abstergo, tendo descartado os elementos narrativos nos tempos atuais, que sempre foram os calcanhares daqueles da série. Dito isto, estamos perante um jogo linear no que diz respeito ao foco mais narrativo, embora o jogador tenha grande liberdade para a explorar. Existem 4 áreas principais de Bagdad que abrem uma quest narrativa e o jogador poderá finalizar pela ordem que quiser. A aventura desenrola-se sobretudo através de um sistema de investigação, onde é preciso procurar pistas das personagens, falar com as mesmas, encontrar locais ou os alvos que têm que eliminar. Há claramente um maior foco no planeamento do alvo, na intrusão dos locais proibidos e na eliminação furtiva dos inimigos, esperando o momento certo para eliminar o alvo. E se algo correr mal, obviamente que o improviso é uma opção. Infelizmente, e como é quase marca registada da série, os inimigos estão longe de serem inteligentes, são patetas até. Nem sempre reagem a uma morte de um companheiro bem ao seu lado e bem podem tropeçar nos corpos espalhados pelos locais de acesso restrito que não fazem nada. Mesmo os NPCs que gritam quando testemunham alguma morte, raramente alertam os guardas que estão bem próximos. De notar que o sistema de notoriedade vai aumentando diante das suspeitas, ao ponto de todos os NPCs nos conhecerem e apontarem aos soldados por perto a nossa passagem. E é preciso rasgar postas da nossa imagem, que estão espalhados pela cidade, para diminuir essa barra. Um aspecto a salientar é que Bagdad, como uma cidade rodeada por desertos e areia, é uma cidade bem horizontal que outros títulos anteriores da série. Neste jogo não vão escalar monumentos altíssimos, mas ainda assim há mesquitas impressionantes. E escalar uma torre, que novamente ajudam a sincronizar os pontos de interesse na região, requerem alguma observação dos pontos a segurar para trepar, não são tão lineares. E nem tudo no cenário dá para escalar. Muitas fortalezas ou prisões de alta segurança, que temos que infiltrar para salvar alguém ou assassinar um alvo, obrigam à observação do que se está a passar. É possível contratar mercenários para causar distúrbios com os guardas que protegem a entrada, ou misturar com os populares, por exemplo. A nossa fiel águia continua a ser uma ajuda preciosa para detectar dos céus eventuais entradas escondidas ou assinalar pontos de interesse e inimigos. Se há um ponto que a Ubisoft parece ter aprendido, é não inundar os jogadores com dezenas e dezenas de atividades que se repetem à exaustão. E embora seja impossível não repetir as atividades e mecânicas, felizmente Mirage não abusa delas. Cada distrito tem 2 ou 3 atividades diferentes e podem ser simplesmente encontrar arcas com equipamento poderoso, à semelhança dos jogos anteriores, com aqueles puzzles de entrada nos edifícios que é preciso resolver. Eu pessoalmente não sou fã dele pelo tempo perdido. Há pontos históricos para recolher, as chamadas Tales of Bagdad, que são pequenas quests dadas por NPCs, há missões oferecidas num quadro da guilda que podem ser assassinatos de certos NPCs ou simples escolta dos personagens.
Há ainda livros para encontrar, peças especiais que são roubadas a personagens assinaladas, mas como eu disse, não vão perder demasiado tempo a completá-las e não são assim muitos. Mas é o suficiente para adicionar mais algumas horas ao tempo geral, que rondará umas 15 ou 20 horas para completar a aventura. O mapa da região é grande, mas não muito comparado com a trilogia anterior. A Ubisoft comparou-o com Paris de Unity, mas diria que é muito mais rápido atravessar a cidade e ainda explorar os arredores do deserto montado no camelo ou cavalo. As torres sincronizadas servem de fast travels, pelo que é bem rápido aproximarem-se de um objetivo. Sem o sistema de RPG, as melhorias de Bazine são feitas através de pontos de skill distribuídos em 3 árvores de talento, uma relativa às melhorias dos acessórios, outra para as habilidades da águia e outra para melhorar as ações furtivas na eliminação de inimigos. Estes pontos são milhados completando as missões do quadro, na história ou fazer atividades gerais, pelo que o jogo incentiva a completar o que podem para melhorar a personagem. As matérias-primas encontradas permitem melhorar as habilidades desbloqueadas, tais como um arremesso de punhais, bombas de fumo, dardos venenosos ou armadilhas, por exemplo, que são bastante úteis no combate ou a livrar-nos dos inimigos. O sistema de combate é bastante simples quando comparado com os jogos anteriores, tendo em conta as suas ramificações e habilidades. Bazine tem basicamente ataques, bloqueios ou esquivas. Mesmo quando comparado com os primeiros jogos em que os combates se desenrolavam num formato acrobático, com cambalhotas por cima dos inimigos, em Mirage tudo é bem linear e simples. Um ataque do inimigo com um tom amarelo pode ser bloqueado e o contra-ataque com uma morte certa. Se for vermelho convém esquivar. E só existem 3 ou 4 tipos de inimigos, entre arqueiros, espadachins, lanceiros e soldados mais fortes que só sofrem dano pelas costas. Claramente um jogo mais focado no stealth, que para jogadores desastrados como eu acabam sempre em combate ou em fuga. De modo geral, não é muito desafiante qualquer abordagem que façam. Existem também alguns bugs, como seria de esperar. Tais como certos NPCs das lojas não aparecerem pronto em interação. E as personagens secundárias, sobretudo os NPCs, têm rostos bastante genéricos e muito pouco talhados. O voice acting também não é brilhante, excepto o papel de inconfundível Shorey Agdashlo, no papel de Roshan, a mentora de Bazin, conhecida pela série The Expanse. Focus on the mission at hand. It does no one good to linger on things that do not exist. This is real. I understand. Ainda assim, estamos perante um jogo divertido, mais focado, com uma história razoável que tem como objetivo encontrar os elementos da ordem secreta que oprime o povo, mas é realmente divertido e sobretudo bonito em relação ao detalhe e às paisagens do Médio Oriente, na capital do Iraque. A banda sonora é soberba, realçando os elementos mais tensos para a exploração, composta pelo americano Braden Angelitz. O aspecto focado, sem irritar o jogador com quantidades absurdas e desnecessárias de atividades, o incentivo de encontrar armas melhores e mais bonitas, assim como as armaduras, torna um jogo divertido. E não tem um longo compromisso de dezenas e dezenas de horas a encher chouriço, sendo bastante rápido de navegar pelas missões de investigação e assassinatos principais. E se tiverem tempo ao vos apetecer, ainda podem explorar todos os recantos à procura dos extras e a completar as atividades secundárias. E Bazine, não estando no meu top 3 de personagens favoritas da série, é bastante carismático, como já tínhamos visto em Valhalla.